Ah, Lucas, mas a percepção de valor ela varia de acordo com o preço da palestra, então eu vou cobrar 10 pau pela minha palestra. Você pode até cobrar, mas talvez não tenha clientes dispostos a pagar 10 mil reais na sua palestra. Porque antes de você aumentar o preço da sua palestra, você primeiro precisa aumentar a percepção de valor da sua palestra. A régua limitadora que limita o preço da sua palestra, que dita quanto que a sua palestra custa, é a percepção de valor da sua palestra. Sejam muito bem-vindos, sejam muito bem-vindas, palestrantes mulheres também, a esse nosso podcast, o podcast Mercado de Palestras. Aqui eu compartilho com você as estratégias que você precisa colocar em prática para fazer parte do grupo de palestrantes mais bem-sucedidos do mercado de palestras, os palestrantes corporativos, os palestrantes que realizam palestras para quem? Para as empresas. É o melhor tipo de contratante de palestras do mercado de palestras. Para o tipo de contratante que tem grana para pagar bem pelas suas palestras. Para o tipo de contratante que depois que você consegue transmitir percepção de valor, paga 10 mil reais ou mais pelas suas palestras. Independente do tema, você só precisa descobrir como despertar o interesse dele. Como despertar o interesse desse cara? É isso que eu compartilho com você aqui no podcast Mercado de Palestras. Eu sou o Lucas Lopes, sou cofundador da Motivação Palestras, uma das maiores agências de palestras do Brasil. E o tema desse nosso PMP de hoje é o seguinte: não se vende palestras com currículo. Se você está vendendo suas palestras com currículo, você está fazendo uma coisa muito errada. E eu dediquei esse nosso episódio do nosso podcast de hoje só para falar sobre isso. Porque eu vejo muitos palestrantes utilizando currículo para vender palestras. Aqui na minha agência de palestras, eu sempre recebo e-mails de palestrantes que me enviam o currículo deles. E quando eu recebo o currículo de um palestrante, eu não sei se ele quer trabalhar aqui na minha empresa ou se ele quer ser um palestrante que eu vou indicar para os meus clientes. Então, já dei um spoiler aí da confusão que você pode gerar nos contratantes de palestras se você utiliza currículo para oferecer suas palestras, né? A gente vai falar com mais calma sobre isso hoje. Vamos lá. Primeira coisa, ó, a qualquer momento aqui, durante esse nosso episódio, durante esse nosso podcast, qualquer dúvida que você tiver, você que está assistindo aí ao vivo, no Facebook, no YouTube, no Instagram, qualquer dúvida que tiver, deixa aí nos comentários que eu paro e te respondo, beleza? Então, só deixar aqui que eu vou te responder quando eu ver, porque eu fico concentrado aqui no negócio e eu mando bala, às vezes eu nem olho para os comentários. Bom, vamos lá. Antes de mais nada, eu quero deixar uma coisa clara para vocês, palestrantes. É necessário que vocês entendam que as palestras são um bem de Veblen. Não sei se você já ouviu falar nesse nome, bens de Veblen. O que são bens de Veblen? Bens de Veblen são produtos que, por conta do preço deles, a qualidade que um cliente vai acreditar a esse produto é alta ou baixa. Vou te dar um exemplo. Por exemplo, um advogado. Vamos supor que você vai para a cadeia. Não sei o que você fez, mas você foi preso. E aí quando você está lá na delegacia, tem dois advogados que podem fazer a sua defesa. Um deles custa 50 mil, o outro custa 500 reais. Qual que você acha que tem mais chance de te tirar do xilindró? Te tirar da cadeia, evitar que você veja o sol nascer quadrado no outro dia. Qual que tem maior possibilidade de te tirar? Talvez os dois tenham possibilidade de te tirar, mas a percepção é que o advogado mais caro é o advogado com melhor capacidade, com a melhor qualidade, com mais competência para te ajudar. O vinho, quanto mais, tem aquele ditado lá que fala, quanto mais velho o vinho for, melhor é a qualidade dele, né? Então, o vinho é o bem de Veblen. Advogados são bens de Veblen. Palestrantes são bens de Veblen. Quando a gente está falando sobre o mercado de palestras corporativas, pode ter certeza que palestrantes são bens de Veblen. Sabe por quê? Porque as empresas estão acostumadas a pagar 20 reais por um palestrante. E esse é o preço médio que uma empresa paga por um palestrante. Como você sabe disso, Lucas? Porque todos os clientes que entram em contato comigo na minha agência de palestrantes, eu compartilho, quer dizer, eu compartilho não, eu registro os dados desse cara. E por que eu me confundi e falei compartilho? Porque agora, para quem está assistindo aqui no YouTube, eu vou, só para vocês verem, porque às vezes parece que eu estou falando aqui, estou inventando coisa, né? Então, beleza, para ninguém falar que eu estou inventando coisa, eu vou compartilhar com quem está no YouTube aqui agora
a planilha que eu uso para guardar os dados dos clientes que entram em contato com o Extra para você agora. Porque aqui eu mato a cobra e mostro o pau. Então, aqui. Então, galera, vocês que estão aí no YouTube, vocês vão conseguir ver aí a minha tela em que eu compartilho os dados dos clientes que eu registro os dados dos clientes que entram em contato comigo. Então, só para você ter noção, dá uma olhada, já está aparecendo minha tela aí para você. Dá uma olhada aqui, ó. Em janeiro desse ano de 2021, 157 empresas entraram em contato com a Motivação Palestras para contratar palestrantes. E aqui do lado tem o nome delas. Links, Agência Antonicelli, Secretaria de Educação do Rio de Janeiro, Copeave, Autoglass, Agência Nuts, Agência Experimenta, Secretaria de Educação de Minas Gerais, Agência Nuts de novo, Agência Zuba, Veracity, Secretaria de Educação de Igrejinha. Olha, você já ouviu falar desse município? Secretaria de Educação de Igrejinha também contrata palestrantes. Farmácia Indiana, Lunelli, Comércio de Vestuário, eu acho. Secretaria de Educação de Nilópolis, a gente teve bastante, no começo do ano sempre tem uma demanda muito alta de prefeituras, de órgãos públicos por palestrantes. A gente está falando de janeiro, né? Olha aqui, a Sascar também, desses 157 aqui, desses 157 clientes, nós fechamos 6 em janeiro, nós fechamos 6 palestras. Entendeu? E aqui tem os dados, olha só, dos palestrantes que eles pediram. Aí, ó, Bernardinho, Cleiton, Cortella, Cafu, Zico, Paulo Storani, esses dois pediram indicação. Cortella, Edu Lira, Geraldo Rufino, Márcio Balas, Bela Falcone, Paulo Storani, Bernardinho. Como eles entraram em contato comigo? Pelo site, pelo chat, por e-mail, por onde eles vieram? Google, já é meu cliente. Quem está atendendo? As meninas do meu comercial que estão atendendo ele. O palestrante que a gente entrou em contato, tem disponibilidade ou não? Aqui eu tenho uma informação, quem está assistindo essa live aí tem sorte, porque esse daqui é conteúdo, são informações sigilosas minhas que eu compartilho só com alunos do MBA do palestrante. O meu treinamento para palestrantes. Então, dá uma olhada, ó. Aqui eu tenho os dados de palestras fechadas. Então, por exemplo, ó, fechei uma palestra no Distrito Federal em janeiro. Pelo jeito, os outros meses estão preenchidos. Fechei 2 palestras em Minas Gerais. Fechei uma palestra no Pará. Fechei uma palestra no Rio de Janeiro. Então, estou mostrando isso para vocês, só para vocês terem ideia disso que eu acabei de falar. Eu registro os dados de todos os clientes que entram em contato comigo aqui na Motivação Palestras. É por isso que eu falo que até quando o cliente não fecha uma palestra comigo, eu saio ganhando porque eu ganho informação dele. Então, da onde saiu essa ideia de que as empresas pagam em média R$20 mil por um palestrante? Daqui. Eu tenho essa informação. Eu tenho um volume gigantesco de informação que eu junto desde 2016. De cada cliente que entrou em contato comigo. Eu simplesmente levantei a quantidade de clientes que já tinham pedido palestrante para mim, fechado palestras comigo, tirei uma média, cheguei a esse número. R$20 mil é o preço que uma empresa paga para um palestrante. E o palestrante, ele cobra R$800, R$1.000 por uma palestra, R$5.000 por uma palestra, R$8.000 por uma palestra, ele é visto com certa estranheza pelos contratantes que estão acostumados a pagar R$20 mil por um palestrante. E eu vou trazer um exemplo muito bem claro aqui para você. Imagina que alguém tenta vender um iPhone para você por R$800. Vamos lá, 800 não. iPhone novo, iPhone 12, tá custando R$12 mil um iPhone novo. Vamos supor que alguém tenta te vender um iPhone novo por R$1.200. O que você vai achar? Você vai desconfiar, não vai? Tá barato demais. Esse negócio custa R$12 mil. Como assim você tá me vendendo por R$1.200? Onde você arrumou esse iPhone? Ele está quebrado? Tem alguma coisa errada com ele? Você começa a se questionar várias coisas. Porque esse não é o preço que esse produto vale. Qual a diferença? No mercado de palestras funciona igualzinho. As empresas estão acostumadas a pagar R$20 mil por um palestrante. E quando um palestrante oferece uma palestra por muito menos do que isso, vai aparecer um iPhone 12 que está sendo vendido por R$1.200. Tem alguma coisa errada. Palestrante está começando agora, pode ser que seja isso, ou a palestra dele não é muito boa, pode ser que seja isso, ou sei lá, não sei, qualquer outro motivo, mas definitivamente esse palestrante não deve ser um dos palestrantes que eu estou acostumada a trazer aqui na minha empresa, a contratar na minha empresa. Então, olha a percepção de valor que você desperta simplesmente quando o cliente vê o seu preço.
Comece a entender aqui o que eu estou falando sobre bens de Veblen. E, de novo, bens de Veblen são produtos que eles são qualificados como produtos de qualidade ou não, simplesmente por causa do preço. Quando você coloca um preço muito baixo na sua palestra, você acaba passando a percepção de que você é um palestrante fraco, você é um palestrante ruim, você é um palestrante iniciante. Uma dica que eu tenho para te dar é, pra não, se você está começando no mercado, se você ainda não tem certeza sobre quanto cobrar pela sua palestra, cobre no mínimo R$3.000 pela sua palestra. Ah, Lucas, mas a percepção de valor ela varia de acordo com o preço da palestra, então eu vou cobrar 10 pau pela minha palestra. Você pode até cobrar, mas talvez não tenha clientes dispostos a pagar R$10.000 na sua palestra. Porque antes de você aumentar o preço da sua palestra, você primeiro precisa aumentar a percepção de valor da sua palestra. A régua limitadora que limita o preço da sua palestra, que dita quanto que a sua palestra custa, é a percepção de valor da sua palestra. Se todo o seu material, seu site, os seus pontos de contato, né? Site, redes sociais, media kit, e-mails, blog, todos os seus pontos de contato transmitem uma percepção de valor ruim, que não está compatível a um produto de qualidade, você não tem como vender suas palestras por um preço de um produto de qualidade. Então, voltando aqui ao exemplo do iPhone, imagina se a Positivo, aquela marquinha que tem um joinha, imagina se a Positivo começa a vender smartphones muito parecidos com o da Apple, mas quando você olha atrás, em vez de ter a maçãzinha, tem o Positivo. Tem alguma coisa errada. Esse negócio aqui tá estranho. Esse celular não é um iPhone. E simplesmente por essa marca estar me transmitindo uma percepção de valor que não tá alinhada com a que eu tô habituado, o preço que eu vou pagar nesse produto aqui tende a ser muito menor do que o preço que eu pagaria no Apple. Quando você joga o preço da sua palestra lá em cima, mas a percepção de valor, a sua comunicação não desperta interesse, não é um media kit, um site, uma rede social que desperta interesse e que gera uma percepção de valor de um palestrante de qualidade, não faz com que você tenha cara de caro, em outras palavras, você não vai conseguir vender sua palestra caro. Sabe o que vai acontecer? E se caso isso esteja acontecendo com você hoje, palestrante, significa que você está cobrando muito caro pela sua palestra? Vai acontecer o seguinte, quando você falar o preço da sua palestra, a pessoa vai pedir desconto. Então, se hoje estão pedindo desconto pela sua palestra, significa que a percepção de valor que você está transmitindo é menor do que o preço que você está pedindo hoje pela sua palestra. O que você precisa fazer é abaixar o preço da sua palestra? Não. O que você precisa fazer é aumentar a percepção de valor em todos os seus pontos de contato. Como eu já disse, no seu braço, no seu site, nas suas redes sociais, no seu media kit, existem 6 pontos de contato que eu já falei em outros episódios aqui, em outras lives. Então, o preço da sua palestra está totalmente atrelado à percepção de valor que você está gerando nos seus pontos de contato. É interessante você imaginar, palestrante, que você não está vendendo só a sua palestra. Você também está vendendo a percepção de valor da sua marca. A percepção de valor da sua marca é o que vai vender a sua palestra. Porque a percepção de valor vai gerar interesse nas pessoas. Como eu sempre digo, palestras são consequências da quantidade de interesse que você desperta nas pessoas. Existem palestras caras de R$600 e palestras baratas de R$60.000. Certa vez aqui na minha agência, uma cliente pediu pela palestra do Bernardinho. E o Bernardinho ele cobra R$60.000. Ele não tinha disponibilidade. A gente não conseguiu fechar com esse cliente por causa disso. Quando eu ofereci um palestrante que custava R$15.000 para esse meu cliente, ele pediu desconto. Como assim? Você ia ter R$60.000 para pagar no Bernardinho, mas não tem R$15.000 para pagar nesse palestrante? O problema das empresas privadas não é dinheiro. O problema das empresas privadas, se você hoje não consegue fechar com palestras, suas palestras com empresas privadas, é a percepção de valor. Eles não pagam, assim como você não paga R$1.200 em um iPhone, porque aparentemente tem alguma coisa errada, as empresas não vão pagar R$20.000, R$10.000, talvez nem R$5.000 para um palestrante que não tem cara de bom. Tem um ditado que diz o seguinte, a mulher de César não basta ser honesta, ela deve parecer honesta. E não sei se você sabe de onde surgiu esse ditado, mas esse ditado surgiu da época da romana. E a mulher do César, deixa eu me lembrar o nome dela. Eu não me lembro do nome dessa mulher de César, mas eu me lembro da história. Certa vez a mulher de César estava fazendo uma festa em comemoração a uma deusa. A Boa Deusa era o nome dessa deusa. E acredito que o nome da festa era Bela Dona, Bela Duna, uma coisa assim. Então, estava acontecendo essa festa.
E nessa festa só podiam entrar mulheres. Era uma festa romana promovida pela mulher de César. César, se você não manja muito de história, que eu acho difícil, já que você é um palestrante, César era considerado como um deus no Império Romano. É o cara, o pica das galáxias de Roma. Tem aquela saudação que você com certeza já deve ter ouvido falar, Ave César, quando você assistiu um filme do Império Romano. Então César era o imperador dos imperadores do Império Romano. Então, imagina a imagem que ele precisava transmitir para todo o império dele. E nessa festa da mulher de César não podiam entrar outras mulheres. Mas imagina, entrou um cara na festa da mulher de César, vestido de mulher. Ele se disfarçou de mulher e entrou na festa. Imagina, Império Romano, há mais de 2000 anos atrás, a mulher de César está promovendo uma festa. A mulher do cara mais poderoso do mundo naquela época está promovendo uma festa. E só pode entrar mulher disfarçado, vestido de mulher na festa. E aí esse cara entrou lá numa festa, só tem mulher lá, ele tem um monte de mulheres que, cara, se ele tá entrando na festa, ele tá mal intencionado, né? Eu não consigo imaginar outra coisa que esse cara queria fazer lá dentro. E o cara, ele vai passar um papinho, adivinha pra quem? De todas as mulheres que estavam ali naquela festa, ele foi passar um papo em cima de quem? Da mulher do imperador dos imperadores. Justamente da mulher de César. E o que que aconteceu? Adivinha, essa história não pode acabar bem, né? O cara tá dando ideia na mulher do imperador. Então, depois disso, ele foi descoberto, né? E o que aconteceu foi o seguinte: o cara foi levado a julgamento, mas foi solto. Foi solto porque César não prestou queixa em relação a ele. Mas, por outro lado, César se divorciou imediatamente da mulher dele. Por quê? Ele deve ter se divorciado da mulher dele. Porque ele não podia estar sob nenhum tipo de suspeita. Ele não podia deixar a credibilidade dele ser arruinada. E por isso que surgiu esse ditado. A mulher de César não basta ser honesta. Ela deve parecer honesta, sem nenhuma suspeita. Então, esse ditado vem daí. Por que eu estou te contando essa história? Porque da mesma forma funciona com os palestrantes. Não adianta você ter uma palestra boa. Você deve parecer ser um palestrante bom. Sabe por quê? Porque quando você vende palestras para uma empresa de uma região diferente da sua, o modus operandi dessa venda funciona de uma forma diferente das palestras que você vende para as empresas aí da sua região. Então, vamos supor que você já tem contato com alguns contratantes de palestras, você já tem alguns amigos palestrantes, você, de repente, já é indicado por esses clientes, por esses amigos palestrantes, para empresas que ainda não te conhecem. Então, esse é o seu ciclo de network e ele funciona bem. Talvez o seu trabalho com agências de palestrantes não funcione tão bem hoje, mas as palestras que são fechadas por meio dos seus conhecidos acabam girando a sua carreira como palestrante. Os seus trabalhos, eles saem daí. Mas por quê? Eles saem daqui e as pessoas elogiam tanto sua palestra, quando você desce do palco, está todo mundo te elogiando. Porém, é tão difícil fechar palestras com empresas que são de outras regiões do Brasil. Empresas que ainda não te conhecem e nunca receberam uma indicação sobre a sua palestra. Porque, como eu disse alguns minutos atrás, palestras são consequências da quantidade de interesse que você desperta nas pessoas. Dentro do seu círculo de networking, você já desperta interesse. Como você já conhece aqueles contratantes, fica muito mais fácil fechar palestras com eles. Como tem pessoas que já te conhecem ali e essas pessoas conversam com contratantes, essas pessoas te indicam para esses contratantes. E esses contratantes, por ter ouvido de você da boca de outra pessoa e não da sua, ou seja, por meio de um testemunho, essas pessoas acabam contratando a sua palestra. Tem algumas pessoas que acabam te conhecendo e, sei lá, se relacionando com você de alguma forma e descobrindo que você é palestrante. E acabam, por terem se interessado por você, e convidado para dar uma palestra ali dentro da empresa dela. Então, dentro do seu ciclo de networking, o interesse está fluindo, o interesse está girando. Só que isso não acontece com empresas de outra região, porque elas não te conhecem ainda. E aí que está o problema. Quando você se apresenta para elas, você quer se apresentar da mesma forma que você se apresenta para alguém que está dentro do seu círculo de networking, de alguém que está disposto a parar e te ouvir. E esse é o grande problema. As pessoas, os gerentes de RH de grandes empresas de outras regiões do Brasil que não te conhecem ainda, não estão interessados em você, então eles não vão parar para te ouvir. É necessário que você primeiro gere percepção de valor que desperte a atenção desse cara para abrir um relacionamento com ele, aprofundar esse relacionamento, despertar interesse aos poucos.
para depois oferecer a sua palestra. Então, a contratação de palestras por meio de uma empresa que não é da sua região é muito mais trabalhosa do que dentro de uma empresa que está dentro do seu ciclo de network, que já te conhece, entendeu? Então, é por isso que é muito mais difícil e é por isso que você precisa parecer bom antes de começar a divulgar, se comunicar com as empresas privadas de outras regiões do Brasil, porque você não vai de imediato conversar com o cara. Então é necessário que você desperte interesse por meio da mensagem que chega lá para ele primeiro do que você chegar ali para ele. O seu media kit, o seu e-mail, as suas redes sociais, tudo isso tem que se comunicar com aquele cara, despertar atenção, gerar interesse para que depois você tenha a oportunidade de conversar com esse cara no telefone, de se aprofundar no relacionamento com essa pessoa. Mas para que isso aconteça, aqui no começo você primeiro tem que ter mostrado ser bom, você tem que parecer bom antes de fato ter a chance de provar que você é bom. E é exatamente aqui que entra o tema do nosso episódio de hoje. O currículo, ele não te ajuda a cumprir esse objetivo. O currículo, na verdade, ele te atrapalha nesse objetivo, palestrante. Imagina, você quando quer assistir um filme, o que, que você faz? Você vê o trailer daquele filme. Se o trailer te agrada, você assiste o filme. Se o trailer é chato, você não assiste o filme. Quando você está passando na frente de uma banca de jornal, se uma foto do jornal te chama atenção, você olha a manchete. Se a manchete te chama atenção, você lê um pedaço da matéria. Se aquilo te chamou muita atenção, você compra o jornal ou a revista. Se você está zapeando aqui no Instagram, você está olhando as fotos. Se a foto te chama atenção, você para e lê a notícia ali no Facebook. Se a manchete te chama atenção, você para e lê a notícia. Mas você não lê uma notícia de algo que não te interessa. Como você quer despertar interesse de alguém que nem te conhece, não está interessado por você, escrevendo um textão? Por meio de um currículo que está lotado de texto. É necessário que você primeiro desperte atenção para depois ter o tempo daquele cara para falar mais com ele, para escrever um textão para ele. E o Media Kit, ao contrário de um currículo, ele não é um material informativo, ele é um material visual. O currículo é um material informativo, só tem texto ali. No Media Kit, não. Ele tem mais imagens, mais fotos do que texto. E por isso que ele tem mais chances de despertar a atenção do contratante. Porque como ele tem mais fotos do que texto, ele consegue segurar a atenção da pessoa. Ele consegue cumprir o objetivo de abrir o seu relacionamento com aquele cara que nem te conhecia. E agora que você abriu o relacionamento com ele, você tem a oportunidade de aprofundar esse relacionamento com ele, se comunicar com ele, entendeu? É exatamente por isso que palestra não se vende com currículo. Você deve vender as suas palestras com Media Kit. Inclusive, tem dois tipos de Media Kit que a gente pode falar sobre isso em outro podcast. Primeiro, é o Media Kit de prospecção. E o segundo é o Media Kit de vendas. O Media Kit de prospecção é totalmente diferente do Media Kit de vendas. Por quê? Porque aqui no Media Kit de vendas, você já abriu o relacionamento com esse contratante que ainda não te conhecia. Você já aprofundou seu relacionamento com ele. E agora, ele está disposto a ouvir você o suficiente para você oferecer a sua palestra. Então, existem esses dois tipos de Media Kit, tá? Então, basicamente, por que um currículo não te ajuda a vender suas palestras? Por que um currículo não te ajuda a cobrar mais caro pelas suas palestras? Porque um currículo não desperta percepção de valor no contratante de palestras. O currículo não desperta atenção, não vai te ajudar a despertar interesse. O currículo ele só funciona para vagas de emprego. Ele só funciona porque o contratante ali de uma empresa que está procurando por alguém ali que vai cumprir um cargo dentro daquela empresa quer saber do histórico daquele cara. A empresa que ainda não te conhece não quer saber do seu histórico. É por isso que você precisa despertar interesse por meio de outros meios, para que futuramente você possa falar sobre o seu histórico, você possa falar sobre suas palestras, você possa falar sobre os temas das suas palestras, entendeu? O currículo não faz isso, o currículo não desperta percepção de valor. O currículo, ele cumpre um outro objetivo, e não o objetivo de despertar atenção, tá? Por que o Media Kit te ajuda a cobrar mais caro pelas suas palestras? Porque o Media Kit ele tem esse passo a passo. Primeiro, ele no Media Kit de prospecção, ele te ajuda a despertar atenção, gerar percepção de valor, gerar interesse para que você aprofunde o relacionamento e nos meses em que aquele cara estiver contratando o palestrante, você ofereça a sua palestra. E se você não sabe do que eu estou falando aqui, sobre os meses em que o cliente está procurando por palestrantes, vai lá no meu YouTube, porque tem um outro episódio que eu fiz do podcast Mercado de Palestras, em que eu falo sobre os meses de sazonalidade do mercado de palestras. Os meses em que as empresas estão procurando por palestrantes e os meses em que as empresas
não estão procurando por palestrantes. E se você faz prospecção nesses meses que as empresas não estão procurando por palestrantes, você tem mais chances de ser ignorado por essas empresas. Nesses meses em que as empresas não estão procurando por palestrantes, você precisa aprofundar o seu relacionamento com as empresas. Nesse mês em que as empresas estão procurando por palestrantes, depois de já ter aprofundado o seu relacionamento, aí sim você vai vender as suas palestras. Esse cara já te conhece, esse cara possivelmente já está interessado por você, ou seja, vai ter uma maior chance desse cara considerar contratar a sua palestra para a empresa dele, seja palestra online, seja uma palestra presencial. Sacaram? Faz sentido tudo isso que eu estou compartilhando com vocês? Basicamente, é isso que eu tinha para compartilhar aqui, essas sacadas, esses insights que eu tinha para trazer. Espero que vocês não usem currículos. Se vocês usavam currículos para vender as suas palestras, a partir de hoje, não usa mais currículo para vender suas palestras. Se você tem Media Kit, vai lá no meu Instagram, me manda lá, me marca, posta no story, faz alguma coisa lá, me marca, que eu dou uma olhada no seu Media Kit e te dou umas dicas, uns pitacos sobre isso, beleza? É isso, palestrante. Esse foi mais um PMP, um podcast Mercado de Palestras. Aqui eu compartilho as estratégias para que você faça parte do grupo de palestrantes mais bem-sucedidos do mercado de palestras, os palestrantes corporativos. Meu nome é Lucas Ops, eu sou cofundador da Motivação Palestras, uma das maiores agências de palestras do Brasil. E o tema desse nosso PMP de hoje foi: não se vende palestras com currículos. Espero que vocês tenham tido insights e qualquer coisa pode contar comigo. Tô por aqui no Instagram, Facebook e YouTube. Tamo junto. Valeu, gente!